Fala aí, gente, eu já tô aqui pra fazer mais um vídeo do canal Daniel Leite. Dessa vez eu vou fazer aqui mais um vídeo sobre os Jovens Titãs. E dessa vez eu vou contar a vocês a história, poderes, personalidade. Enfim, vou contar tudo pra vocês sobre o Robin, né? O líder dos Jovens Titãs. Então já deixa aquele like, se inscreve e bora pro vídeo. O Robin, o seu nome original, o seu nome verdadeiro é Dick Grayson. Ele é filho de John e Mary, né, que são dois acrobatas que faziam parte dos Grayson Voadores, né, que é uma família de acrobatas, né. Aí, uma das suas apresentações, né, eles estavam lá naqueles trapézios e tudo, né, só que uns criminosos estavam lá pra roubar o circo, né, então eles meio que fizeram com que eles morressem, né, eles quebraram lá o negócio do trapézio, aí ele caiu e... os pais do Robin caíram lá de cima, né? Aí morreram. Então, o Batman estava investigando esse caso dele, né? Então ele achou o Robin, aí adotou ele como filho adotivo, né? E a partir daí, pronto. Começou a história do Robin, né? Ele não é mais Dick Grayson, agora ele é Robin, o parceiro do Batman, né? Todas as missões ele estava presente, né? Qual o Batman treinou ele tanto mentalmente como fisicamente, né? E é graças ao Batman que ele é o que a gente conhece, né? Só que depois de um tempo, né, ele quis ser independente, né? Deixou o cargo de garoto prodígio, né? Ele meio que abandonou o Batman, assim, né? Aí foi lá pra Jump City. E lá ele conheceu os Jovens Titãs e fundou eles, né? Depois daquele incidente com a Estelar, né? Que eu vou contar no outro vídeo falando sobre a história da Estelar. Mas enfim, o Robin, ele é um bom líder, né? Ele tem uma liderança incrível, né? E tipo, em alguns momentos ele mostra até ser bem sério como Batman e severo até com habilidades de detetive, né? Porque o Batman treinou ele. E o Robin, ele também é meio, tipo, ele é meio teimoso, né? Porque tipo, assim, no começo ele não queria fundar os Jovens Titãs, porque ele queria só trabalhar sozinho. Ele sempre gosta de trabalhar sozinho, isolado, assim. Às vezes ele nem quer que os Titãs participem da missão, ele quer fazer tudo sozinho, né? Isso que é ruim nele. Mas, por outro lado, ele é várias outras coisas, como, por exemplo, ele é heróico, altruísta. Ele se preocupa muito com seus amigos, né? Os outros Titãs. Ele é engenhoso, ele é muito inteligente, ele... Graças ao Batman, né, ensinou várias coisas a ele, né. Eu vou contar daqui a pouco sobre as habilidades dele, tanto mentalmente como físico. E tipo assim, mesmo ele sendo sério, em vários momentos ele mostra ser cômico, né. Aparecem vários momentos cômicos. Tipo assim, algumas encarnações do Robin, ele era mostrado mais brincalhão, mas essa, ele é mostrado um pouco mais sério, né, porque... Até porque a série é um pouco séria, né? Assim, não é tão séria, tem várias pessoas que é só alívio cômico, né? Mas mesmo assim, o Robin é bem severo, tipo, ele, quando ele foca no inimigo, ele vai até o fim. É isso que eu acho legal nele, né? Agora vamos falar um pouco sobre os poderes dele. Tipo, poderes reais ele não tem, né? Mas ele sempre quer se igualar aos outros, né? Ele tem habilidades acima de qualquer outro humano, né? Isso já é quase equivalente aos poderes dos outros, né? No qual ele é bem treinado, tipo, em força, né? Ele sabe fazer vários golpes, tipo, de artes marciais, e ele também tem muita velocidade, salto, agilidade. Ele é um bom humano. Ele até foi chamado pelo exército de um homem só, né? Pelo Senhor do Jogo, né? E, tipo, ele tem aquele traje dele, no qual o traje dele ajuda muito, como aquela roupa que ele usa, né? Ela protege ele de balas, né? Essas coisas. E protege até mesmo de fogo, né? Como do sobre-humano, o Hotspot, né? Naquele episódio lá, ele solta fogo no Robin e a roupa dele nem queima, né? Aquela capa dele não queima também, não. E também tem aquelas botas lá dele que ela ajuda a pular e também dá chutes com mais poder. Ele também tem, graças à sua inteligência, ele tem várias armas, como aquele bastão que ele tem, né, que é a sua arma principal. Também tem aqueles bumerangue, aqueles negócios que explodem, né. Tem várias armas que o Robin tem e isso ajuda muito ele durante as lutas, né. Bom, e agora vamos falar sobre o futuro do Robin. No futuro, o Robin é mostrado no episódio que ele vai se chamar Asa Noturna e vai mudar totalmente, né. Vai deixar o cabelo crescer, vai ter uma roupa nova, né. E ele será o único guardião de Jump City. Ele vai ser o único que vai salvar a cidade e tudo. Aquele vai ser o único que gosta, né? Que sente prazer disso. Sei lá, ele, como eu disse, ele é altruísta, né? Ele gosta muito, ele pensa nos outros, né?
Então ele não ia deixar a cidade dele para os vilões tomarem, né? Ele sempre ia salvar a cidade, sempre ia fazer tudo para salvar as pessoas, né? O Robin tem uma relação com a Estelar, né? A Estelar é aquela a princesinha alienígena, né? Que toda doce, toda meio, né? E tipo, desde o primeiro encontro deles, eles são caidinhos um pelos outros, um pelo outro, né? E todo mundo percebe isso, até os inimigos, até os vilões percebem. Só eles dois que não tem coragem de assumir, né? Mas eles são feridos um pelo outro, né? Eles só ficam juntos mesmo no último episódio, né? Que é o filme lá, o Missão Tóquio. Aquele episódio lá que eles se beijam lá e tudo, aí começam a namorar, né? Só no último episódio eles começam a namorar, né? Uma coisa que nós estamos esperando desde sempre, né? Porque muita gente shippa o Robin e a Estelar, né? Estelar, para de falar. É, já tava na hora. É, já podemos dizer que não querem mais você. Eu não diria isso. Agora vamos falar alguns fatos sobre o Robin. O Robin, ele é bem pequeno para a idade dele, mas ainda é muito forte, né? Eu acho que ele tem 1,60 m, até por aí, mas o Ciborgue disse num episódio que ele tem 1,20 m, só que isso é impossível, velho. Ele seria um anão, ele seria menor que um mutano. O cara não é tão pequeno assim não, mas ele é pequeno dele, né? Eu acho que ele tem 1,50 m, 60 m, por aí, sei lá, alguma coisa assim. E no episódio Aprendiz Parte 2, né, que é aquele episódio que o Robin, ele trabalha pro Slade, ele se faz uma referência ao Batman, né, porque o Slade disse que ele poderia ver ele como um pai, só que o Robin disse que já tem um pai, aí aparece vários morcegos, e isso é uma grande alusão ao Batman, que adotou ele quando era pequeno, né, e essas coisas. Quem sabe eu posso até me tornar um pai para você. Acontece que eu já tenho um pai. O Robin, ele tem um contraparte alternativo, que é o Larry, né? E o nome dele é o nome do Dick Grayson ao contrário, que tá aí na tela. E é por causa disso que nós sabemos que ele é o Dick Grayson, né? Porque, assim, o nome dele nunca foi revelado no show, mas o Larry, o nome do Larry, ele foi revelado. E é o contrário do nome dele, então a parte daí a gente sabe, né? E na DC tiveram várias versões do Robin, né? Que é o. Teve o Dick Grayson, né? Que é ele mesmo, aí teve. Teve outro, né, que outros parceiros do Batman, e todos eles tiveram as características colocar esse Robin, né? Tipo, o Robin é a mistura de vários Robins, o Robin dos Jovens Titãs é a mistura de vários Robins da DC, né? Eu acho que é isso que eu acho legal. E o Robin, ele já mostrou os seus olhos, né? Tipo assim, porque ele tem aquela máscara, ele nunca mostra os olhos, mas teve dois episódios que ele mostra os olhos, que é a melhor parte, e no filme lá, né, que é mostrar que os olhos dele, assim, são uns olhos muito diferentes. Tipo assim, é um negócio branco, assim, com um preto, com uns contornos pretos, é uma coisa assim. E no Jovens Titãs em Ação tem aquela brincadeira, né? Que o Robin, ele nunca tira a máscara por causa que os inimigos podem achar ele, pode matar todo mundo. Aí isso é besteira, né? De Jovens Titãs em Ação, mas Jovens Titãs ele não mostra, sei lá, acho que é porque ele não quer revelar a identidade dele secreta, né? Porque, tipo, todos os outros titãs eles mostram a identidade deles, né? Eles não usam máscara, né? Tipo, o Mutano ele é verde, a Estela é uma alien, o Ciborgue ele é um robô, e a Ravena ela usa aquela capa, mas mesmo assim, né? O Robin é o único que usa máscara. É isso aí. Então é isso, né, galera? Esse foi o Uco, né? Foi escrito, compartilhe com seus amigos, acesse seus favoritos e ative o sininho aí embaixo pra receber as notificações, beleza? Comentar aí embaixo também qual o próximo personagem que você quer pra eu comentar aqui, né? Dos Jovens Titãs. Pode ser os heróis, né? Tipo, os outros quatro heróis, ou também pode ser outros personagens, vilões, essas coisas, né? E fica ligado no meu canal que essa semana ainda tem a série Crossovers Épicos, que eu sei que vocês gostam. Falou e tchau!